O Senhor sempre cuidará de ti. Olha para as aves do céu, elas não semeiam, nem cegam e nem ajuntam em celeiros, e teu Pai Celestial as alimenta. Porventura não tens muito mais valor do que elas? Nas lutas cotidianas, faz a tua parte, ora e confia, pois certamente o Senhor cuidará de ti, batalhará por ti e te ajudará a conquistares as vitórias. Tu sabes que sozinho não conseguirás seguir adiante, mas com Deus caminhando do teu lado, tuas noites serão iluminadas e teus dias radiantes, e tua estrada abençoada. Quem de nós, mesmo tomando todos os cuidados, conseguirá acrescentar um centímetro sequer à própria altura? A resposta é: ninguém. Somos limitados e só o Senhor glorioso jamais será cerceado pelas fronteiras da vida. Quanto ao que vestirás, por que andas tão solícito? Olha para os lírios do campo e vê como crescem. Não trabalham, nem fiam. Mesmo assim, nem o rei Salomão, em toda a sua excelente glória terrena, conseguiu vestir-se como um deles. Até as ervas do campo que hoje existem e amanhã não mais, sendo inclusive lançadas no forno para serem queimadas, Deus as veste. E não vestirá muito mais a ti, ó ovelhinha de pequena fé? Na caminhada da vida, não te desassossegues com o que comerás, beberás ou vestirás, porque os gentios e insensatos são quem procuram essas coisas, e por causa delas ficam perturbados. Deus, amoroso e compreensivo, tem conhecimento de tudo o que necessitas, por isso espera nele, porém busca primeiro o seu reino e a sua justiça, e tudo o que te é essencial te será acrescentado. Tudo o que narrei até agora está baseado no livro de Mateus, no capítulo 6, e são palavras do nosso Mestre Jesus, que completou este lindo texto dizendo a todos nós: não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu mal.